Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Isabela, eu sou a responsável aqui pelo canal e vamos para mais um vídeo aqui, tá bom? Peço que, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal e vem fazer parte, tá bom? Dessa família que só tem a crescer, tá? Hoje eu vou fazer um amigurumi. Quem me segue no Instagram viu que eu fiz, né, uma enquete. E os meus seguidores de lá escolheram a minha próxima produção. E eles escolheram então de eu fazer um amigurumi, ou naninha, ou um bichinho, tá bom? Então eu trouxe aqui o vídeo para vocês também, tá? Ó, eu vou utilizar o barroco número 4 do amarelo ouro. Vou utilizar esse amigurumi aqui na cor 9278. Vou utilizar esse aqui, que é a cor branca. E ele não tem. Ele tá sem numeração, tá, gente? Ó, ele veio sem numeração, não sei por quê, tá? E vou utilizar essa cor aqui, ó. 6614. Ele é o alfazema, tá? Se eu não me engano, eu não tô falando errado. Eu acho que é alfazema, sim. Vou utilizar a manta acrílica. A agulha 2,5, tá? E vou utilizar também a agulha de tapeçaria para as costuras, só que eu esqueci de pegar. Aí, caso eu use alguma outra cor, depois eu venho falando para vocês, tá bom? A cola tá aqui mesmo, só porque foi da outra produção, eu esqueci de tirar daqui da mesa. Eu tô na mesa, hoje eu não tirei nada de cima da mesa para gravar. Tá bom? Então é isso. Eu vou fazer o meu amigurumi e venho mostrando para vocês tudo que sobrou do material, preço. Tá? Tudo direitinho, igual eu sempre faço para vocês, tá bom? E a videoaula vai estar aqui na descrição do vídeo. Então eu vou fazer e daqui a pouco eu volto com vocês. Bom, gente, como vocês podem ver, olha a lindeza que ficou esse unicórnio. Eu já terminei ele. Gente, eu vou falar um pouquinho sobre os materiais. Eu não pensei de pesar o novelo antes e pesar o novelo depois que eu terminei, para saber, né, assim, a quantidade de material que foi. Porque conforme a gente vai fazendo, a gente não consegue pesar e ver a quantidade de material, porque a gente já vai colocando a fibra, né? Mas eu vou pesar ele aqui pra gente ver o peso dele, quanto que ele ficou pesando, tá bom? Zerou. Ficou pesando 146 gramas. É assim. Depois de pronto, já com a fibra e com o olhinho, eu achei que ele fosse ficar um pouquinho mais pesado. Me surpreendeu, tá? Ele ficou bem levinho, né? Ó, na videoaula, a moça faz com barbante, tá? E a única diferença que eu fiz foi usar a linha amigurumi, tá? Foi a única coisa que eu fiz foi utilizar a linha amigurumi. Do resto, eu fiz igualzinho a videoaula dela, não fiz modificação, porque como é o meu primeiro amigurumi, eu não costumo fazer alterações na primeira peça, tá? De repente, se eu fizer outro, talvez eu faça alguma alteração. A orelha faça um pouquinho maior, né? O bracinho um pouquinho mais comprido, o corpinho. Mas isso aí é papo para outro vídeo, né? Então, eu vou mostrar aqui para vocês, olha, o que me sobrou de cada novelo, tá? Esse branco já estava aberto, tá bom? E ainda me sobrou esse aqui. Acredito eu que eu consiga fazer mais um unicórnio com esse aqui, tá? Um unicórnio inteiro não, vai faltar assim, acredito que falte para as patinhas, mas eu consigo começar. Esse aqui, ele também já estava aberto, tá? Ele vai um pouquinho mais de material do que o roxinho, porque esses caracolzinhos aqui vai bastante material, tá? Então, mas assim, ainda continua. O novelo estava aberto e ainda sobrou bastante. Eu não sei se dá para vocês verem, sabe? Ó, ainda sobrou bastante novelinha, linha aqui no novelo, tá? E o roxinho vai bem pouquinho, é só para essas partezinhas que vocês estão vendo. Então, assim, não devo ter gastado 50 gramas de roxinho, tá? O valor de venda. Gente, eu demorei para fazer esse unicórnio 2 dias. Tudo bem que não foram 2 dias intensos nele, né? Assim, eu comecei ele ontem por volta de 9 horas da manhã. E terminei ele hoje 4h30 da tarde. Mas eu não fiquei 100% nele. Por quê? Eu tive que atender cliente, entregar encomenda. Eu tive que
postar coisas no Instagram pra gente, pra eu dar aquela movimentada, postar story. Então não é 100% na peça, tá? Mas eu vou calcular como 2 dias. E venderia ele de R$50 pra cima. Não tem como vender por menos, tá? Porque não vai tanto material, mas vai bastante tempo, né? Entre 50 e até uns R$70, tá? Mas acredito eu que aqui na minha cidade eu consiga, talvez consiga vender R$50. Mas que isso acredito que eu não consiga vender, tá bom? Como eu já falei, preço, né, vai de região para região. E aqui na minha região, se eu botar as coisas muito caras, eu não consigo vender, né? Pro tipo de público que eu ainda, que eu vendo, né? Eu não consigo vender, né? Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, do resultado dessa fofura. Olha só que gracinha. Já tem foto dele no Instagram, junto com a dona dele. Eu não lembro se eu falei, mas esse unicórnio vai pra minha filhinha. Então já tem foto dos dois lá no Instagram. Me segue lá também, tá bom? Lá eu tô sempre postando também, ó. Deixa eu virar pra vocês verem o rabinho. Eu só achei que o rabinho ficou um pouquinho, ele tinha que ter ficado mais centralizado, mas tá ótimo assim, né? Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado, de coração. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!